Bem, boa tarde a todos. Anuncio muito rápido mais dois nomes da equipe do Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Para secretário executivo, eu convidei o delegado da Polícia Federal, Luiz Pontel, pessoa que conheço há bastante tempo, participou da investigação no caso Banestado, inclusive foi um dos principais responsáveis pela primeira prisão do Alberto Youssef, e naquela época já foi possível constatar a absoluta integridade do delegado Pontel. Sofreu pressões de várias espécies, inclusive tentaram retirar ele do posto, mas manteve firme. E atualmente ele é o secretário nacional de justiça do Ministério da Justiça. Então já conhece também a estrutura burocrática. Eu convidei e ele aceitou essa posição específica. Então vai se unir ao nosso grupo a partir de janeiro do próximo ano. Para a Secretaria Nacional de Segurança Pública, a chamada SENASP, eu convidei o general Guilherme Teófilo, tá? General da Reserva. O general tem uma larga experiência, um longo currículo de trabalhos relevantes efetuados no Exército. E mais do que um homem de ação, embora ele também seja um homem de ação, eu queria um homem de gestão. Fiquei bastante impressionado positivamente com o trabalho que vem sendo feito no Rio de Janeiro pelo general Braga Neto, de reestruturação da segurança pública daquele estado. E entendo que um trabalho similar, respeitado evidentemente a autonomia dos estados e do Distrito Federal, é objetivo na SENASP. Então, a tarefa do novo secretário, o general Guilherme Teófilo, vai ser a de ajudar a reestruturar, resguardar as autonomias, tentar padronizar procedimentos, padrões de serviço, gestão, envolvendo a segurança pública nos estados. Como eu disse, mais uma vez, embora isso seja até um pouco chato, mas é importante reiterar, sempre com diálogo e respeito aos estados e ao Distrito Federal, que tem essa autonomia em relação à segurança pública. O general foi, como é sabido, candidato nas eleições desse ano, mas ele já se desfiliou do partido político ao qual ele estava afiliado, então não existe nenhuma aí indicação político-partidária. Basicamente é isso. Agradeço a todos pela atenção. Hoje foi mais fácil do que do último dia, né? Hoje o clima ajudou mais. Muito obrigado, hein?